Il dommage bien pour moi. Il m'a bien là. Moi, je pense pas mal que je t'ai dit. Il m'a bien là, pour eu só vim em França, mas eu vim duas vezes. Agora eles got a free ride in the bus. I was going to say 15 minutes. 15 minutes from here. Right? Senhores passageiros, acabamos de aterrar no Aeroporto Internacional de Newark, em Nova York. São neste momento 23 horas e 30 minutos, hora local, 5 horas a menos que no Porto. A temperatura é 17 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação dê indicação que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência.